galera, tô trazendo um vídeo aqui de como acender uma fogueira. Estamos trazendo aqui o acampamento, o nosso acampamento, que às vezes a gente acampa aqui. E eu vou ensinar hoje como acender uma fogueira. Primeiramente, eu já estou aqui com o papel, folha de bananeira. Aqui eu tenho papel higiênico. Aqui eu tenho óleo. Eu tenho graveto fino, graveto médio e grosso. E aqui estão os tocos, que é para colocar no final. E eu uso papel higiênico, porque ele é um papel macio e ele é mais fino. E ele pega mais rápido. E o óleo é para... O óleo ajuda a alimentar o fogo. Você coloca o óleo no papel higiênico e coloca ali. O óleo serve para... é tipo álcool, mas o álcool ele pega muito rápido. E criança não é bom usar o álcool. Então é isso que eu estou mostrando o óleo. O óleo é igual o álcool, só que não pega tão rápido. Aí eu vou montar aqui, eu vou pausar o vídeo e vou mostrar para vocês. Vou começar a montar o fogo. Primeiro eu tenho que enrolar o papel higiênico na mão, porque depois eu vou ter que colocar o óleo por cima dele. Tem que pegar bastante. Depois de ter pego o óleo, o papel higiênico, você coloca o papel higiênico, você pega o óleo e coloca por cima do papel higiênico. Faz tipo uma bolinha e joga por cima. Depois de ter jogado o óleo, você vem com o mato, com a folha de bananeira. Você vai colocando em volta do papel. Você vai ter que deixar um lado que o papel higiênico, que um lado que o óleo não pegou tanto no papel higiênico, que vai ser esse. E você vai ter que colocar a folha de um jeito que você possa colocar o fósforo depois. Agora que eu já coloquei a folha, vou colocar os gravetos mais finos. Agora que eu já coloquei os gravetos finos, eu vou ter que colocar fogo no papel higiênico. Aqui tá cheio de cinza porque a gente já utilizamos isso um monte de vezes. Agora eu coloco fogo no papel higiênico. Agora que começou a pegar, eu vou ter que colocar os médios. Agora já coloquei os gravetos mais finos, os médios. Agora eu vou colocar os mais grossos. Pessoal, quem gostou, dá o like, se inscreve no canal, compartilha os vídeos e deixa no comentário se vocês gostaram. E agora ela já está acesa e coloco os gravetos mais grossos.